Pedro, eu vou fazer bolo de... Credo, nossa! Agora vamos passar as talas, né, papai? Ih, tem jeito? Cheio de usar verde e amarelo, hein? Tem, né? O pai já produziu aqui. Amanhã, dia 1º de maio. Topem de gomos. O Patriota já vai estar nas áreas. Vai estar no gol. Vai estar na meta do Benfica. As talas aí, ó. Agora sim. O bravo. Vai estar armado. O vento. Pronto pro combate. Caiu no pedra, velho. Caiu no pedra. Caiu no pedra, pô. Tá caindo pedra, não tá? Tá. Aqui, aqui, menino. Aqui, menino. Nossa, cara. Nossa, aqui. Fala, galera. Esse é o número do time do Sub-20. Tá faltando o goleiro, já tô entrando aqui com 1-0 pra eles. Vamos ver aí se vai começar bem, porque já tem uns 15 minutos de jogo rolando e ainda tô me virando de 1-0. Entrei agora, tá sem goleiro o time de cá, meu jogo vai depois, o time da dupla. Tá chovendo pra caralho, granizo. Trabalhador, tô aqui de Patriota, verde e amarelo, luvinha Patriota Galo só. Caralho, comenta aí, dá pra pegar essa aí, lá no ângulo. Muito bem batido. Nem pulei, vou machucar a toa. Fala galera, o jogo mal começou, falta pra favor do time adversário. Já tomei um gol lá no ângulo, 2-0 pro time de preto. Time do Polêmicos contra o nosso time do Benfica Sub-20. Felizmente tá foda, hein? Primeira bola, primeiro gol, comenta aí se tive culpa e se dá pra defender. É, né galera, vamos lá, vamos ter um tempo. Pra estrear a luva ainda, né? Mas ela é muito boa molhada, galera. Eu passei essa proteção de dedo, como já mostrei pra vocês aí no vídeo. Coloquei uma munhequeira nela, simples, comum, que eu não gosto de jogar com luva muito toldo. A idade não permite. Mas ela é muito boa de grito, tá? Charcada tá ótima. Yeah.
cheio de tarraxa. O sol tava muito quente antes que eu cheguei. A chuva começou do nada, né? Agora tá escorregando, porque essa trave é baixa. E aqui tá um barro danado. Pessoal, olha o meio errado aí. Não tô olhando não, tô aqui no meio. Tá só olhando, mano. Meu ombro doendo ainda. Mano. Lesão no ombro, tô jogando. Faço a defesa dessa pro ombro, os caras. Não tem rebote, não tem nada. O 20 é assim mesmo. Ele tá dando marcação. Frango lá agora, que brincadeira. Vou tocar a bola para trás, é isso que eles socou a trave. Leva a mão pra não defender, cara. Você tem um medo de piorar e de doer que é terrível, cara. Mas até agora não tive muita coisa pra fazer. Fiz a defesa aqui do ângulo. Todo mundo na frente, o cara não sai, não marca. Defesaça esse negócio do Pereira que te falta. Mão trocada, bonito. Não fizemos muita coisa não, né? Fazer o quê? Os caras querem brigar ali agora com o Felipe. Da barreira agora. Cima da barreira de novo. É, eu quero acertar o canto do goleiro, forte. Vamos ver se vai dar certo. Ah. Ah.
passe a bola, tem... ele não pega fácil, não. Não tem interação agora, esse dia. Ô, alguém pega aquela bola pra mim lá, fazendo um favor? Fala, galera. Então, não vai ter o outro jogo do adulto. Ainda bem que eu joguei pro time do sub-17. O time do adulto, o adversário furou. Então, pra finalizar aqui a brincadeira, vou fazer um pênalti com a molecadinha aqui e vou embora. Vamos ver se vocês vão fazer gol no vento. Eu tô machucado, vocês sabem, né? Meu homem tá doendo. Tô de tipóias. Meu nome é Maria, vou fazer gol no B. Tamo! Coloca outra bola, Julão, outra bola. Gente, se apresenta. Meu nome é Pedro. Meu nome é Pedro, eu vou fazer gol no B. Vai fazer gol, sim. Vai, pô, vai. Eu sou o melhor do mundo, vou fazer gol no vento. Vai, sai daí, sai daí, sai daí. Vai. Ainda fez. Vai, sou eu. Depois de mim, sou eu. Uma mochila nas costas, vou fazer gol no vento. Meu nome é Kylian Mbappé. Deixa eu, vai, Michel. Vai, agora chega, se apresenta aí. Grave. Caralho, tá muito. Eu, você. Meu nome é Fiadá. Eu vou fazer todo no Veno. Vai. Não, cara. Não, é eu te dou. Não, sou eu. Vai, tá presente. Caralho. Veno pra Rai. Olha, meu Deus. Que frio. Não, é na frente da câmera. Não, é na frente da câmera. Vou fazer a gol no Vino. Vai, nada. Credo. Nossa. Gugu. Gugu liberado. Olha o Gustavo fazendo um gol no Vino. Quatro olhos. Sem óculos. Nossa! Sem óculos! Maria! Deu sorte, tá? Então eu vou jogar com. Depois sou eu. Não, depois é o Ícaro! É o Ícaro, depois sou eu. Depois sou eu, não me dá eu. Depois sou eu. Não, meu filho, já foi, depois sou eu. Deixa eu não, Mário, fute. Já fiz um! Sou eu de novo, cara! Ai, que frio! Olha, eu já fiz um! Que frio! Não, mei! É eu! É o Gu! Ai, que frio, mano! Pô! Eu tô tremendo também! Fala aí. Eu tô tentando vendo. A bola nem chegou no gol. Meu nome é Alisson, tô aqui de novo. Aí. Eu sou depois do... Nossa, cagado! Sou eu! Nossa! Ei, Nini! Ah!
galera. Olha aqui. Só uma fez dois gols. Foi, como você chama? Eu. Você fez um gol só. Você ah, fiz só um. Então vai fazer final eu e ela, tá bom? Tá. Vê que vai ser o melhor. E agora eu tô ganhando, porque eu catei mais pênalti. Ela só fez dois gols. Vamos lá. Quero ver se é boa mesmo. Bora, Maria. Agora quero ver, Maria, se é boa mesmo. Eu tô sem esquerda. Olha aqui, velho. Você caiu isso pra jogar aqui, velho. Nossa, mas foi longe. Vai trocar agora de novo? Trocou! Não, deixa eu tentar bater mais um pênalti aí, velho. Aê! Deixa eu bater mais um, hein? Não tem como. Não tem como. Automática batida, deu sorte. Melhor. A Maria ganhou. Melhor bater. Foi campeão batendo de pênalti. Você tem feito, você tem feito. Top demais. Você vai postar. Valeu. Grande Maria, campeã aí nos pênaltis aí, ó. Venceu o Vênus, mas ela regou no final. Não quis bater do lado, quer estar batendo. Valeu, galera. Tchau. Genuine, yeah, I'm sick of being screwed. Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do. And I hope you let me in, yeah. What the hell are you? Nós somos Venom.